E aí galera, tudo bem com vocês? Espero que sim. No game de hoje eu trago pra vocês um Shogate. Shogatinho, aquele bichinho feio lá do LOL. Joguei bem, fiz 10 abates, 4 mortes e 25 assistências. Foi um jogo bom, foi até chato no início porque tinha uma Nive que ficava me focando toda hora. Mas eu fiz ele full tancão, full regeneração de vida, mas a passiva dele ele ficou muito grande, ficou um monstrão. É, espero que vocês gostem. Curta, comenta, compartilha. E é isso aí. Um abraço, até mais.
Thank you.
haste.